Pra subir é mais rápido ou pra descer? Ó. Bagaceira que você pegou um. Ela subiu lá por cima lá de uma mata lá com 3 homens. Aí você fala assim, e ó. desceu escorregando na corda deles ainda. Aí você fala assim, ó. Tem tudo registrado aqui. É, tem prova concreta. Uhum. Que ela fez. É doido. Não, eu queria descer também. Fala a verdade, eu queria descer. Mas o Diego não deixou. Né, Diego? Esse cara não é bombeiro não. Quê? Quê? Esse cara não é bombeiro não. Bombeiro vem cara com a cara pisada pra cá. Mas ele tá agora, esse rádio preto, com a corda, com um negocinho aqui, ó, de segurar, de travar assim. Com a corda na mão ainda. Uhum. Foi um. Cansou?